Salve rapaziada, beleza? Mais um videozão. No vídeo de hoje é o seguinte: eu vou transformar meu Supra aqui num Supra do Veloz e Bufose, tá? Isso mesmo, num Supra do Veloz e Bufose, hein? Eu fiquei quase uma hora, cara, transformando esse Supra. Aí eu, antes de gravar o vídeo, transformei o Supra, deixei salvinho. E é só fazer uma modificação e essa modificação não ficou salva. Perdi o tempo esforçado no jogo pra fazer o negócio e não ficou salva, hein? Vamos lá, tá o Supra originalzinho, ó. Vendo a cor dele, tá original o Supra, cara, original de fábrica. Vou deixar esse Supra na pegada, hein. Tá andando, vou puxar o motor também, né, lógico. Vou transformar o Supra do Veloz e Bufose. Eu não vou deixar idêntico, idêntico mesmo, tá. Aqui não consegue deixar bem idêntico pra ficar 100% parecido. Eu vou me esforçar o máximo, né, pra ficar diferenciado. Vai ser do Veloz e Bufose, o Supra do Veloz e Bufose, olha pra isso, mano. Olha a interna desse carro, família. Olha os bancos, ó. Esse carro é louco demais. É pra isso aí, ó. Suprazão top, tá? Quem não tem esse jogo, só aí na descrição. Adquiri ele, tá? Ele tá na descrição com tudo liberado. É isso mesmo. Vamos entrar aqui na oficina. Primeira coisa vai ser a troca de cor dele, né? Vamos apitar pela cor laranja. Que o Supra é laranja, né? Do Veloz e Furioso. O Veloz e Bufose, ó. O Veloz e Bufose. É um Supra mais ou menos desse tom de laranja, né? Vamos deixar aqui o tom de laranja. Esqueci esse tom de laranja aqui, né? Vamos optar aqui, ó. Esse tom de laranja. Pronto. Agora bora vir aqui nessa parte, mano. Que é a parte complicada. É a parte que o filho chora e a mãe não vê. Eu vou escolher, cara, esse modelo aqui, ó. Eu não sei se vai ficar 100% parecido. Nem lembro qual foi o modelo que eu tinha escolhido antes, né? Deixa eu ver. Foi um modelo diferente que eu escolhi, não foi? Foi. Pra tentar fazer essa pintura aqui traseira, galera. Essa pintura traseira mais chata, né? Eu vou optar por essa coisa aqui, ó. Por essa tinta aqui. Esse desenho, ó. Então, eu não vou deixar idêntico, tá ligado? Porque também aqui não tem as listras pra você deixar idêntico mesmo. É o Supra do filme, né, velho? Mas eu vou tentar deixar um negócio mais diferenciado, meu amigo. Olha aí, esse símbolo que fica na porta eu também não tenho. Vamos espelhar aqui, ó. Vamos espelhar, vamos transformar o Supra, né? Transformar, cada um pode transformar do seu estilo, tá ligado? Isso que é da hora, velho. Cada um pode fazer do seu jeito aí, o seu Supra, né, velho? Agora o símbolo da porta não tem aquele negócio aqui, mano. Parece que é meio que uma águia, parece, né, velho? Eu utilizo esse aqui, mano. Vai ser o jeito de utilizar isso aqui, ó. Porque não tem, né, velho? Como é que eu falo? Vai ser um Supra diferente, velho. Vai ser o Supra diferenciado, meus amigos. Que é aqui que fica, né? Eu nem vou olhar mais a foto. Eu fiz com o maior trampo, o maior trabalho. Ficou perfeito, né? Aí eu perdi a configuração, meu amigo. Aí aqui ele tem meio que uma listrinha preta, né, velho? Uma listrinha bem fininha. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui fazendo a listra preta. Uma listrinha preta. Tentar utilizar isso aqui, ó. Não sei se vai ficar perfeito, né? Mas... vamos tentar deixar diferenciado o Supra, né, velho? Aí. Eu tô fazendo do meu jeito, tá ligado? Do meu estilo, velho. Fazendo do meu modelo. Aí quem quiser se inspirar num Supra, né? Pra ficar parecido com o original. Um do filme mesmo, né? Pode tentar fazer. Já vou fazer diferente, ó. Deixa eu ver aqui. Mais pra cá um pouquinho, ó. Aí, se eu não me engano, tem uma listra que passa assim, né? Deixa, eu vou deixar assim, ó. Aí também tem uma listrinha, velho. Não lembro a cor que é. Uma listrinha com esse estilo aqui, galera. Mas que é branco ou é preto? Você quer deixar preto? Vou deixar ela preta, ó. Uma listrinha mesmo aqui assim, ó. Aqui os mínimos detalhes, né? Pra diferenciar o Supra do Veloz e Bufose, ó. Ficar um Supra diferenciado, né? Ficar um Supra único, aí, ó. Olha aí, tá saindo uns pouquinho. Vou pegar outra listrinha aqui preta, né? Pra nós colocar aqui, ó. É trampo, meus amigos, é trampo fazer um negócio desse. Um complicado mesmo, bem chatinho de fazer. Tem que ter paciência, né? Eu tô deixando da versão diferente, né? Que eu fiz a primeira, não deixei isso aqui não, deixa eu deixar sem isso, vou deixar sem isso. Aí como tá ficando o Supra, galera. Falta mais o quê, mano? Falta mais o quê? Acho que eu vou ter que olhar a foto do Supra, né, velho? Tô meio que perdido aqui, ó. Ah, velho, ele tem outra faixa aqui. Ele tem uma listrinhazinha verde, né, velho? Deixa eu ver onde é que fica essa listrinha verde. Pra fazer essa listrinha verde, eu vou usar isso aqui, ó.
Posso usar essa listra aqui ou não? Vou usar essa listra aqui, ó, botar verde. Ele tem uma listra verde mais ou menos nessa direção aqui, pessoal. Agora eu não lembro se é pra... Deixa eu ver se é assim, ó. Cara, eu vou ter que olhar a foto do Supra aqui. Eu tenho que olhar a foto do Supra. Agora eu me perdi nessa parte. Vou dar uma atenção aqui na foto do Supra. Aí daqui a pouco eu tô de volta, beleza? Depois de muito trabalho e muita luta, o Supra ficou pronto. Aí, ó. O Supra do Veloz e Bufose. Aí, ó. Botei o nome ali em cima. Veloz e Bufose, ó. Aí, ó. Assim ficou o Supra, tá? Assim ficou o Supra. Eu não vou... papagaiar muito não. Não ficou idêntico, né? Mas foi do jeito que eu quis criar assim. Agora bora mudar o aerofólio, né? E procurar uma roda que pareça aqui, ó. Aí, galera. O Supra do Veloz e Bufose. Aí, ó. Menino, ficou louco esse Supra, velho. Ficou louco esse Suprão. Vamos ver se nós achamos uma roda aqui, velho. A roda aqui é um tom de cromado, né, velho? Vamos ver aqui uma roda pra esse Supra. Vamos ver primeiro o aerofólio, né? O aeroflorezão dele. Não se pode deixar sem aerofólio, né? Aqui tem um aerofólio top, cara. O aerofólio lá eu lembro que é preto, né? Não, esse é um desse aqui, galera. Ó. É um aerofólio desse aqui, ó. Esse aqui é esse mesmo. Deixa eu ver esse aerofóliozão aí, ó. Que os outros nenhum bate, né, velho? Tem esse aqui, mas esse aqui é muito alto, né? Esse aqui também não. É esse aerofólio aqui mesmo. Agora bora ver aqui uma roda pra ele, velho. Uma roda. Qual roda vai ser pra ele, velho? Uma roda que pareça com do filme, velho. É, galera, agora parte de roda aqui travou minha mente, velho. Rapaziada, eu dei uma fuçada aqui nas rodas. Não encontrei nenhuma roda que seja mais parecida com a original. Essa aqui vai ser, vai ficar a roda original do carro mesmo. Tá? Vou só crescer um pouquinho, ó. Crescer um pouquinho o tamanho. E vou dar um ajuste na suspensão dele, aí. Dá um tapa na suspensão, ó. Mais um pouquinho. Aí, ó. Deixa o suprazão assim, ó. Vou mexer um pouquinho aqui no pistão, né? Aí, ó. No pistão e o comando. Só um forçamento básico, né, velho? O Supra tá pronto. Olha aí, galera, ó. Ó o ronco. O carro só 5 km rodado, hein? Ó o Supra do Veloz e Bufose, rapaziada. Ó pra isso aí, ó. Esse ficou meu Supra do Veloz e Bufose, galera. Aí, ó. Vamos parar aqui pra vocês verem esse carro, velho. A proeza que eu fiz no Suprazão aí. Comenta se ficou parecido, né? Lembrando, aqui é o Supra do Veloz e Bufose, tá? Aqui é a versão Veloz e Bufose. Olha o Suprazão aí, ó. É o Supra, meu amigo. Veloz e Bufose, o único da cidade, meu amigo. Pra isso aí, ó. Aí, ó. Opa, rapaz. Você tá doido, né? Pô, tá doido, cara. Me atropelar, é? É o Supra Veloz e Bufose, é pra isso aí, ó. Esse Supra ficou louco, velho. E o motorzão? Olha aí, ó. Você tá doido? Olha o motor desse Supra, meu amigo. Que motor bonito, velho. Que motor bonito. Aí, tá andando. Tá andando. Fuçamento básico no motor. Não foi fuçamento mesmo pra ficar aspiradão. Mas dá pro gasto, hein? Vamos dar o um rolê na rua com ele? Partiu! Trabalho grande pra fazer isso aqui, cara. Não caprichei muito, que ia perder muito tempo aqui. Bora. Mudou muito o engajamento do carro, né? Mudou bastante o engajamento do Supra, velho. Nossa, esse pilar aqui mais atrapalhou, velho. Mas ficou louco o Supra, família. Olha pra isso aí, ó. Veloz e Bufose, meus amigos. Suprazão, ó. Aqui é versão rua, né? Versão rua. E versão árvore também, né? Versão árvore. Aí, ó. Meu Deus, ficou louco. Só a roda, né? E faltou. Na oficina tava mostrando que a roda tava cromada, né? Eu tinha que ir na loja de pintura ver se eu conseguia cromar a roda dele, né? Mas deixar pra lá. Deixar assim mesmo, né? Deixar meu Supra aí na versão Veloz e Bufose, né? Buscou os 300, né? Nossa, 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 aqui é água, aqui é água, aqui é água, aqui é água, aqui é água. Travessia de rio aqui, ele é cronta, né? Ele é cronta, travessia de rio. Cara, o Supra ficou louco, viu? É o único da cidade, né? É o Supra Veloz e Bufose. Panha. Cadê as Ferrari?
GTR, né? Pronto, Supra guardado, tá na garagem já. Por hoje é só, vou deixar o videozão por aqui, moro? Tá aparecendo meu vídeo na tela. Só você clicar no vídeo desse e continuar assistindo o vídeo no canal mais diferenciado. Aí a garagem do sonho de OM2 na garagem. O Supra do Veloz e Bufose, o GTR e a Porsche, né? Aí, ó. Ó o Supra, rapaziada. O Supra ficou diferenciado demais, hein? O Supra ficou pancada. E é isso aí. Falou, valeu, fui! Só clicar no vídeo desse e continuar assistindo o vídeo no canal mais diferenciado do YouTube. Comenta aí qual carro é do seu sonho aqui nessa garagem. M2, o Supra, o GTR, ou a Porsche aí, ó.